Fazendo barulho de volta junto com você, agora para o momento de adoração ao Santíssimo Sacramento, nós iremos adorar o Senhor na Eucaristia, Sua presença viva, ressuscitada. Ele que deu a sua vida por nós, Ele que testemunhou o seu amor por nós, deu esta grande prova que hoje nos alcança e nos toca profundamente. E de uma forma especial, nessa noite, nós queremos nos entregar a Ele, nos recomendar a Ele e também fazer a nossa profissão de fé e amor, porque Ele está no meio de nós. Por isso, pare tudo que você está fazendo agora, foca no Senhor, foca no Deus da tua vida, e vamos juntos adorá-lo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Cantemos ao Senhor Jesus ressuscitado. É teu este momento de adoração. Não tenho nem palavras para me expressar. No brilho dessa luz que vem do teu olhar, encontro meu abrigo, meu lugar. E quando estamos juntos, entre nós estás, passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura com a tua mão a cada um que abre o coração. Peguemos os nossos braços ao Senhor e cantemos. Mãos se elevam, minha voz te louva, o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. Mais uma vez cantemos, minhas mãos se elevam. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. Senhor, como nós cantamos agora, o nosso ser se alegra quando estamos na tua presença, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque tu estás aqui no meio de nós. Muito obrigado, Senhor, pela tua presença que traz alegria ao nosso coração, ao ambiente da nossa casa, do nosso quarto, onde estamos, Senhor, a tua presença, mesmo distantes fisicamente, mas a graça, a radiação da tua graça nos alcança, Senhor. Por isso nós te louvamos, por isso o nosso ser se alegra com a tua presença. E eu convido você, os que estão aqui, você que está em casa, ou onde você estiver nos acompanhando, vamos louvar a Deus. Louve com suas palavras, Senhor, com a simplicidade das suas palavras, com a verdade, com a realidade do que você vive. Diga ao Senhor palavras simples: Senhor, muito obrigado, eu te louvo, eu te bendigo, porque tu és o meu Senhor, porque tu és a minha vida, porque como nós cantamos, a tua presença nos alegra, a tua presença nos traz paz,
A tua presença nos Obrigada, enche de Senhor, vida, tanto nos amar, enche de nos paz. envolver. Por isso nós te louvamos, por isso nós Obrigada, te bendizemos, Senhor, pelo teu Senhor. olhar bondoso Pela sobre tua as nossas presença no meio de vidas. nós, que nos Nós traz te damos paz, glória que nos e traz louvor, alegria, te damos que nos traz graças. vida, coragem. Obrigada, Senhor, muito obrigada Essa coragem por que seu alcançou tantos santos, tantos Obrigada, Senhor, porque nós mártires, dependemos tantos santos unicamente de Ti. que foram alcançados e só puderam ser Obrigada, santos Senhor. com a tua graça, Tantos Senhor. mártires que deram Hoje suas estamos vidas aqui, por amor também nós, e que fecundam com sua os oferta teus de discípulos dos tempos de vida. hoje, Fecundam fracos, como os novos primeiros, cristãos, mas novos confiantes testemunhos. na tua presença, na tua graça, no teu Obrigada, poder. Senhor. E Tu és a nossa confiantes força para na todos tua os misericórdia dias que nos alcança, testemunharmos independente das nossas entre a fraquezas. avidez. Por isso, nosso coração Tua presença se nos eleva, ama. Senhor. O nosso coração se agrada, se Bendito alegra sejas para com a sempre. tua presença. Louvado sejas eternamente. Por isso, Nós te cantemos amamos. mais uma vez esse refrão todos juntos. Esse refrão que também é tão simples, mas que expressa o que muitas vezes nós queremos fazer com o Senhor, nos alegrar com a presença, na presença dEle, elevar os nossos braços, o nosso coração, nossa voz, todo o nosso ser na presença do Senhor. Por isso cantemos mais uma vez. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Se você sabe orar em línguas, ore no Espírito. Se você não sabe orar no Espírito, diga o que você quiser na presença do Senhor. Senhor, estou aqui. Talvez você esteja com o coração sofrido nesse momento. Talvez você esteja cheio de alegria e queira expressar essa alegria. Expresse aquilo que está no seu coração. Se você quer clamar algo a Deus, clame, esse é o momento. Nesse instante, nesse minuto da sua vida, Deus está diante de ti e Ele te olha agora. E o olhar do Senhor te alcança. Deixe ser alcançado pelo olhar do Senhor, pela graça do Senhor, pela sua misericórdia, sua infinita misericórdia. Deixe que o Senhor te alcance em qualquer realidade que você possa estar vivendo agora. Deixe que o Senhor te alcance. A presença de Deus que nos santifica, que gera vida em nós, que é capaz de nos ressuscitar das nossas mortes, das nossas depressões, dos nossos desesperos. Eu não sei como está a sua vida, mas Deus sabe, e Ele te olha agora, na santíssima presença, aqui, nesse altar, no Santíssimo Sacramento. O Senhor te olha e deseja te alcançar profundamente com a sua graça. Deixe ser alcançado pelo Senhor. Ou no Espírito com suas palavras, ore a Deus. Ou talvez você nem consiga. Isso me dá uma inspiração no coração de que muitas pessoas estão chorando diante do Senhor, nem conseguem falar. Meu irmão, não se preocupe, o Senhor te vê. Apenas olhe para Ele, mesmo que você esteja chorando. Olhe para o Senhor. Deixe ser alcançado pelo olhar de Deus que ama. E nesse olhar, mesmo sem você conseguir falar, diga ao Senhor com o seu olhar o quanto você está sofrendo,
o quanto você necessita do amparo de Deus, ou aquilo que está no seu coração que você está necessitado do olhar de Deus agora. Deixe ser alcançado. E o Senhor vai derramando essa graça de consolação sobre muitos corações. Sobre essas pessoas que agora se encontram chorando diante dele, o Senhor derrama uma graça de consolo. E de também sentirem essa presença como o abraço de Deus, o abraço de Jesus. Nessa noite Jesus vem abraçar muitas pessoas. E vem levantar também. O Senhor me dava essa imagem de Jesus estendendo o braço e levantando todos nós. Eu confirmo muito essa moção proclamada pela Delny. O Senhor alcança muitas pessoas agora. Acredite. Basta a você crer. Porque para o Senhor não existe limites de espaço, de tempo. O Senhor te alcança agora. Irmãos que estavam desanimados e até desesperados, o Senhor me dá essa palavra, desesperança. O Senhor deseja ressuscitar, te devolver a esperança. Irmãos que estavam com problemas, porque os seus objetivos não estavam sendo alcançados, que já estavam desanimados, o Senhor deseja te dar uma nova esperança e te mostrar um novo caminho. E te diz, não desanime, não baixe a cabeça, coloque a sua vida nas minhas mãos. Senhor te convida a se entregar, a se ofertar inteiramente a Ele. Muito obrigado, Senhor, pela sua paz que alcança muitos corações agora, pela sua mão que levanta, que se estende e alcança muitos nesse instante. Nós te louvamos, nós te louvamos. Eu quero te convidar nesse instante, você que nos acompanha, entregue a sua vida nas mãos de Deus. Entregue, confie. Se você já confiou uma vez e teve alguma decepção na sua vida, alguma coisa não deu certo, confie novamente. Deus é Deus, Deus é perfeito, Ele sabe o que é melhor para nós. Confie, deixe com que Ele conduza a sua vida. Também o Senhor coloca no meu coração pessoas que querem entregar a vida a Deus, mas têm medo. Sentem medo, não, é normal. Hoje o Senhor vem te falar para você, não se preocupe, é normal ter medo. Apenas confie em mim, se entregue. Eu convido a todos nós a entregar nossas vidas nas mãos de Deus, livremente ofertar as nossas vidas. A sua vida, o seu trabalho, seus estudos, sua família, suas preocupações, seus medos, suas angústias, até as suas alegrias, tudo que você tem, tudo que você é, entregue a Deus nesse instante agora. Senhor, nós queremos te entregar tudo nas tuas mãos. Recebe, Senhor, tudo que somos, tudo que temos, a minha mente, meu coração, os meus pensamentos, meus projetos, tudo que eu tenho e tudo que eu sou, Senhor, também, eu quero entregar a Ti, nas Tuas mãos. Eu confio em Ti, Senhor, eu confio em Ti, eu me entrego a Ti. Recebe, Senhor, a nossa vida, recebe os nossos sonhos e desejos. Recebe, Senhor,
E se tu tens um chamado para cada um de nós, para a minha vida, Senhor, conduz-me, Senhor, conduz-me. Retira de mim todo medo, retira de mim todo pavor, toda insegurança. Conduz-me, Senhor. Tu, Senhor, nos chama à santidade no cotidiano das nossas vidas. E nós, como resposta, Senhor, queremos te dizer: eis-me aqui, tudo que sou, tudo que tenho. E eu convido você a fazer isso conosco, cantando essa música. Vamos nos ofertar ao Senhor, vamos entregar a Ele. Assim como aquela mulher pecadora do Evangelho, que se derramou em lágrimas aos pés do Senhor e entregou tudo o que tinha, e teve a sua vida completamente transformada. Vamos com essa música ofertar também a nossa vida, tudo que somos e o que temos também, ao Senhor. Minha vida eu entrego, os meus planos, os meus sonhos, sofrimento, alegria e dor, pois eu sei que és fiel, que vale a pena tudo dar, sem medir nem hesitar. Neste amor vou esperar, perder-me em ti para enfim tua paz encontrar. E erga os seus braços ao Senhor e diga, cantando: minha vida, minha vida, ninguém tome eu a dor, livremente a ti, com incenso, como oferta de agradável odor, na tua presença, Senhor, minha vida. Ninguém tome eu a dor, livremente a ti, como incenso, como oferta de agradável odor, na tua presença, Senhor. entregue a Deus a sua vida, meu amigo, minha irmã, meu irmão. Entregue ao Senhor. Nós podemos até cantar de novo essa música, mas eu convido a você, enquanto estivermos cantando, vá lembrando de todas as realidades da sua vida e vá depositando aos pés do Senhor nesse altar, o Senhor vivo, ressuscitado, presente na Santa Eucaristia. Vá se lembrando de tudo, seu namoro, ou talvez o término do seu namoro, o seu sofrimento, seu casamento para quem é casado, seus filhos para quem tem filhos, seu trabalho, seus projetos. Vá lembrando, porque esse lembrar já é uma oração, se você coloca aos pés do Senhor. E vamos cantando mais uma vez, e você vai fazendo essa memória e depositando tudo nos pés do Senhor. Minha vida eu entrego. Minha vida, ninguém
ti como incenso, como oferta de agradável odor, na tua presença, Senhor, minha vida. Ninguém toma, eu adoro livremente a ti como incenso, como oferta de agradável odor, na tua presença, Senhor. Na tua presença, Senhor, repitamos cantando. Presença, Senhor, estamos aqui, Senhor, na tua presença. Na tua presença, A minha vida, os meus problemas são entregues aqui agora, Senhor. na tua presença, Senhor. Na tua presença. Na tua presença, Senhor. Na tua presença nós nos alegramos, Senhor. Na tua presença, Senhor. Na tua presença nossa vida é restaurada, Senhor. Na tua Isso, continue cantando. Diga isso para o Senhor. A minha vida, na tua presença é restaurada, é motivada. tua presença, Senhor, é verdade. Na tua presença a minha vida ganha um novo sentido, novas cores, na tua presença, nova esperança. Na tua presença, Senhor, diante de ti. na tua presença, Nossas forças são revigoradas na tua presença, Senhor. na tua presença, Senhor. Nossas forças, nosso amor é renovado Na tua presença, Senhor. somente em ti, na tua presença, Senhor. Na tua presença, Senhor. tua presença, Senhor. Na tua presença, tua presença, na tua presença. Senhor. Tua presença é forte, Senhor. Tua presença acalma a nossa alma. Senhor. Muitas pessoas sentem uma profunda paz nesse instante, diante da presença do Senhor. Uma profunda paz, um profundo consolo. O Senhor me dá essa palavra, consolo. Muitas pessoas são consoladas nesse instante pela presença do Senhor. Tua presença. O Senhor, Ele dá uma palavra para uma pessoa que está vivendo uma profunda crise de fé. O Senhor nos dá a palavra em Romanos 4, a partir do versículo 20, que fala da fé de Abraão. Ante a promessa de Deus, não vacilou, não desconfiou, mas conservou-se forte na fé e deu glória a Deus. Estava plenamente convencido de que Deus era poderoso para cumprir o que prometera. Eis porque sua fé lhe foi contada como justiça. Ora, não é só para ele que está escrito que a fé lhe foi imputada em conta de justiça. É também para nós, pois a nossa fé deve ser-nos imputada igualmente, porque cremos naquele que dos mortos ressuscitou Jesus, nosso Senhor, o qual foi entregue por nossos pecados e ressuscitado para a nossa justificação.
estava completamente convencido de que Deus era poderoso para cumprir o que prometera. E esta pessoa, ela estava decepcionada com Deus porque, diante de uma promessa que Deus já tinha feito, que ainda não havia se cumprido, essa pessoa vacilou, também por problemas na família. É como se fosse um efeito dominó na sua vida. E agora o Senhor diz que escutou e escuta a tua oração, que você não foi esquecido, que os teus sofrimentos se unem aos sofrimentos dele, em vista de uma eternidade com ele. E hoje Deus dá graça a você de ter essa fé renovada. E Deus cumpre a promessa. Amém, Senhor. Bendito seja. Deus cumpre a promessa que Ele fez a você. Amém, Deus já cumpriu esta promessa. Amém, Senhor. Bendito seja, Bendito Senhor. seja o teu nome, Senhor. Bendito seja pela tua presença, Senhor, que salva muitos nesse instante. Bendito seja o teu nome. Digamos ao Senhor, bendito seja o teu nome. Bendito seja, Senhor. Louvemos Nós a cremos. Deus que nos Nós cremos alcança. em Ti. Louvemos a Deus por essa Nós palavra que nos trouxe glória, agora, que louvor, nos revigora, exaltação. que nos Nós cremos na Tua ressuscita. providência. Nós cremos Bendito no teu seja o cuidado. teu Nós nome, cremos, Senhor. Bendito seja o teu zelo, no nome, teu amor. Senhor. Por nós. Toda honra, Nós cremos toda nas tuas glória a promessas. Ti, Senhor. Bendito seja Nós o teu cremos amor, em Ti, Jesus. Senhor. Eu creio em Ti. Eu creio, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Eu creio, Senhor. Porque você não está distante de nós, Estás você está comigo. muito próximo de Cuidas nós. de todas as coisas. Muito obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Que Tu és fiel às Tuas promessas. Muito obrigado, Senhor, pela Tua palavra. Muito obrigado, Senhor. Bendito seja o Teu nome. Bendito seja o Teu nome. Eu convido também cantando essa música, dizer ao Senhor que nós queremos amá-lo, mesmo sem forças, mesmo pecadores, fracos. Mas hoje o Senhor também nos falou nesse programa, assim como os discípulos que o Senhor chamou, eles também eram fracos, pecadores. E o Senhor os chamou e os capacitou. Te convido também, meu amigo, meu irmão, diante do Senhor, a clamar: Senhor, dá-me a graça de Te amar. E clamando, já dizendo ao Senhor ao mesmo tempo: eu quero Te amar sempre, mais do que tudo, do que todos. Quero Te amar, quero dar a minha vida, Te amar, Senhor, para sempre. Como tantos santos que Tu chamastes essa vida de santidade, Tu também hoje nos chamas, Senhor. Aonde estamos, na nossa realidade, a também sermos santos. Por isso, Senhor, queremos Te amar, Te amar. Amar-te mais que a mim mesmo, amar-te mais que tudo que há aqui, amar-te mais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por Ti. Mais uma vez do início, amar-te mais. Cantemos. Amar-te mais que a mim mesmo, amar-te mais que tudo que há aqui, amar-te mais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por Ti. E olhando para Jesus, erga o seu braço e diga: com minhas forças, com minha alma, de toda
coração, viverei eu só pra te amar, amar-te, amar-te, amar-te e dar a vida só por ti. Mais uma vez, com minhas forças, com minhas forças, com minha alma, de todo o coração, viverei eu só pra te amar, amar-te, amar-te, amar-te e dar a vida só por ti. meus irmãos, finalizando nossa adoração, vamos louvar a Deus, vamos requerer um grande louvor ao Senhor, que nos alcançou em todo esse programa, nessa adoração também, pela voz de Deus que nos alcançou, que nos fortaleceu, que nos renovou. Muito obrigado, Senhor, pela Tua presença santificante, que nos salva, que restaura, que transforma, que revigora, que traz vida nova. Por isso nós Te louvamos, Senhor, Te bendizemos. Bendito seja o Teu nome. A Ti toda a honra, toda a glória, todo o louvor, Jesus. Bendito seja. Nós Te louvamos, nós Te bendizemos, nós Te glorificamos. Muito obrigado, Senhor, por tudo que realizastes na nossa vida, nesse dia, nesse programa e nesse momento de oração. Muito obrigado, Senhor. E para finalizar, cantemos mais uma vez, com minhas forças. Com minhas forças, com minha alma, de todo o coração, viverei eu só pra te amar, amar-te, amar-te, amar-te e dar a vida só por ti. Amar-te, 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 amar-te e dar a vida só por ti. Irmãos, finalizando esse momento tão forte, tão especial de oração, e no início de um novo dia, um dia que se inicia, vamos nos consagrar à Virgem Maria, a ela nos consagrar tudo o que somos e o que temos, nossas vidas, família, trabalho, projetos, sonhos, nas mãos daquela que cuidou da vida do próprio Deus, da vida do menino Jesus, que ela também venha olhar para nós e cuidar das nossas vidas. Por isso juntos rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado por estar conosco mais uma vez nesse programa, nessa adoração ao Santíssimo Sacramento. Obrigado, Charles. Obrigada, Charles. Uma alegria, um prazer estar com vocês. E próxima semana tem mais, né, Delny? Próxima semana tem mais. Nós vamos conversar sobre vocação. Afinal, agosto é o mês das vocações. O tema será vocação. Por que não? Por que não? Por que não assistir? Por que não? A gente vai receber aqui o Frei Capuchinho,
Eduardo Janderson, e vamos também receber a Ana Paula Rocha, que é a missionária da comunidade Shalom, secretária vocacional aqui em Fortaleza, e eles vão falar um pouco dessa experiência de discernimento, descobrir o chamado de Deus, como é, o que é isso, e você é super convidado a estar ligadinho com a gente. E a gente se encontra então no próximo sábado a partir das 11 da noite. Deus te abençoe. É aqui na Valeu, Rede Vida o nosso gente. encontro. Shalom. Bom Shalom. domingo a todos. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer